nunca vou voltar a me apaixonar. Nunca mais! Nunca diga que dessa água não beberei, hein? É uma pena que na sua idade já seja uma mulher tão amargurada. Cruzamos las fronteras y los mares. Se eu não ficar com você, nada vale a pena. Chegamos con las alas ya cansadas. Con las alas cansadas de volar. Você limite-se a obedecer minhas ordens. A madame ordena e manda, patroa. A Dora transformou em outra mulher. Golondrinas viajeras, vamos sem descansar. Por que odeia tanto a sua prima Valentina? Está de volta a Dona. Dia 7 de dezembro, 6 horas, nas novelas da tarde do SBT.